Olá pessoal, o vídeo de hoje é sobre cuidados ao utilizar a sua lareira ecológica. Vamos listar alguns itens que vai ser para melhor utilização desse produto que você adquiriu. Então lá vai algumas dicas. A primeira dica é quanto ao combustível a ser utilizado. Recomendamos o álcool líquido 92%. A segunda dica é com relação a derramar líquido fora do recipiente indicado. Se você derramou um pouquinho, certifique-se de secar antes de acender a sua lareira. Mais uma dica: não deixe materiais inflamáveis próximos às chamas, como madeira, tecido. Essa próxima dica é a que eu considero assim primordial. Jamais reabasteça sua lareira, ela ainda acesa. Certifique-se de que já queimou todo o combustível, aguarde alguns minutinhos para ela dar uma resfriada e então sim, faça novamente o processo de abastecimento.